E aí galera, beleza, mano? Gente, eu não tava trazendo o vídeo antes, porque acho que meu celular tava no concerto, beleza? Gente, eu tava tentando trazer um vídeo de Free Fire pra vocês, pra mostrar algumas coisinhas, mas só que eu não tô conseguindo porque tá travando, beleza? Desculpa aí pelos barulhos aí do fundo. Mas, gente, pode ser que eu traga um vídeo de algum jogo aí, beleza? Se ainda pode ser GTA San Andreas. Eu vou